nova casa de férias do Caco, como todo pobre tem uma casa de férias na Costa de Caparica. E este é o apartamento de férias do Caco, o seu T1. Ah, Caco, é um T1, apartamento de férias, mas com um terraço. Foi? Com um terraço, não é? Agora vamos ver o Caco a trepar para cima da gaiola e a subir, lá vai ele. Está ali o papagaio mais lindo da Costa de Caparica a fazer a sua ginástica. Prepara-se. Para ter um pouco, está a ter um pouco de dificuldade. E agora? Lá foi ele no seu voo magnífico. Palmas para o Caco. Maluco. Belinho, sabe bater palmas para o Caco. Muito bem, Kikinho. Olha como ele é lindo. Olha que está desfocado.